Meu nome é João Palma Filho, eu sou psicólogo e psicanalista. Vamos falar sobre saúde mental e refugiados. Mas eu vou inicialmente pedir para que você faça um exercício comigo, um exercício de imaginação. Imagine você saindo de sua casa, levando consigo tudo aquilo que você consegue carregar. Objetos pessoais, documentos, e levando consigo também a sua família. Você está deixando para trás tudo aquilo que te dava um sentimento de pertencimento. Os locais que você frequentava, a vizinhança, seus amigos, seus parentes, pessoas queridas que você encontrava no dia a dia. Você deixou tudo isso para trás e talvez nunca mais verá nada disso. Ficou na imaginação. Você abriu mão de tudo isso por conta de sobrevivência. É a única meta sua naquele momento. Você está deixando para trás a sua cultura, aquilo que dava um sentido para você, como por exemplo as datas festivas, a sua língua. Você vai frequentar locais que, por sua vez, você não vai poder falar sobre a sua cultura, porque muitas das pessoas não vão entender. Esse distanciamento traz para você uma grande tristeza. Agora imaginemos que você tem 10 anos de idade. Para uma criança de 10 anos, como deve ser? Você perdeu os amigos também de escola, seus professores, a religião que você frequentava devia ter um local e também não existe mais. Tudo aquilo que fazia um sentido para você está distante. Você vai para um local diferente, conviver com pessoas diferentes. A sua alimentação é diferente. Você come não mais o que você gostava ou que estava habituado a comer, mas aquilo que te dão. E o que é possível naquele momento. Você não tem mais seus brinquedos, mas alguma coisa que você levou consigo. Muito difícil, né? Há uma ruptura social, de língua, uma ruptura de história, uma ruptura que faz com que você se sinta extremamente entristecido. Para que você tenha uma ideia, a UNICEF entende que até 2019, final de 2019, entre Venezuela e Caribe, a população de crianças que necessitam de assistência chegará a mais aproximadamente 1 milhão e 100 mil crianças, por conta da crise migratória. Atualmente, são por volta de 550 mil crianças. Tudo isso está acontecendo com milhões de pessoas no mundo. O site Acnur informa que aproximadamente 25 milhões de pessoas, mais de 25 milhões de pessoas, são refugiadas, sendo mais a metade com menos de 18 anos. São pessoas em desenvolvimento que estão nesse momento numa dificuldade muito grande. Mais do que alimentação, mais do que a questão de refúgio, de local para dormir, temos também uma questão mais severa, que é a questão da saúde mental. Os mecanismos psicológicos muitas vezes nos distanciam de conseguir compreender essas histórias, as histórias dos refugiados. Quando nós assistimos na mídia pessoas falando de refugiados e olhamos para o nosso lado, nós vemos a nossa família, os nossos queridos, entes queridos, ali. Isso nos dá uma certa tranquilidade. Por qual motivo nos afastamos desses eventos e dos refugiados? Nós temos mecanismos de defesa psicológicos que nos distanciam. Quando sabemos, quando nos informamos pelos órgãos de imprensa. Normalmente, quando observamos essas imagens e ouvimos essas notícias,
nós nos distanciamos porque nós olhamos ao nosso redor e vemos que tudo permanece estável. As pessoas queridas, os nossos familiares estão ali. Isso nos dá uma certa tranquilidade. Não nos vemos abalados. Emitimos eventualmente alguma observação de solidariedade, mas não conseguimos compreender com profundidade essa ruptura de cultura, essa ruptura de língua, essa ruptura de laços sociais que são importantes para o homem e dão a ele um sentido de pertencimento. Além disso, não conseguimos imaginar o que significaria um rompimento de nossa rotina, um rompimento completo de nossa rotina. Não nos damos conta que os refugiados possam apresentar problemas de saúde. Pensamos em alimentação, em habitação, um teto onde possam dormir, mas não conseguimos imaginar o que significa em termos de representação, em termos de simbólico, em termos de saúde mental. Alguns trabalhos científicos indicam a necessidade de tratamento psicológico dessas pessoas, decorrentes principalmente da pressão psicológica e quebra de vínculos culturais, barreiras de língua. Estamos falando de vulnerabilidade social. Como disseram inicialmente, milhões de crianças pelo mundo. Como estamos falando de crianças, isso quer dizer que estamos referindo ao início do desenvolvimento, que aliado à insegurança e medo, percebidos em seus cuidadores, pode gerar graves problemas psicológicos. Dentre os inúmeros problemas que podemos mencionar, há um que se destaca, inclusive em trabalhos científicos que foram analisados. Trata-se do transtorno depressivo maior, que consiste numa combinação de origem psicológica, biológica e social. Há refugiados que literalmente secam suas lágrimas, mas permanecem com uma sensação de tristeza recorrente, bem como a perda de interesse, favorecendo inúmeros sintomas, entre eles alterações na concentração e no comportamento, baixa autoestima, alterações no sono, perda de motivação e na capacidade de pensar. Esse transtorno pode levar ao agravamento que consiste no transtorno depressivo permanente, situação em que a melancolia, pessimismo, a introversão, aumento da ansiedade pode levar até o suicídio. O que queremos fazer nesse momento é a gravidade e a necessidade de tratamento das pessoas, principalmente por conta da insegurança, do clima de insegurança que está sempre presente no cotidiano dessas pessoas. Além da insegurança, há o medo porque não conhecem o futuro, não tem segurança nenhuma relação ao futuro. Há barreiras culturais e de língua presentes em seu cotidiano. E o tratamento exige uma complexidade por conta das barreiras de língua e barreiras culturais.